Bom dia, galera, show, bom dia, meu povo, estou chegando aqui no nosso canalzinho de notícias do Mundão da Bola, no nosso Erivan Monteiro, para um giro de notícias, meu irmão, muito futebol no final de semana, campeonato alemão voltou, campeonato italiano, o campeonato espanhol, o campeonato inglês, com grande jogo, o jogo do Arsenal contra o Manchester United, mas é por isso que a Premier League é tão famosa, é tida como o melhor campeonato do mundo. É inacreditável, jogos de tirar o fôlego e o Arsenal não larga do osso. Líder absoluto até agora do campeonato inglês. Ninguém bate o time do Arsenal e foi um jogão de bola. Eu vou trazer todos os placares aqui para vocês. No Brasilzão também tivemos muitos jogos pelo Carioca, pelo Paranaense, Gauchão. Quer dizer, não tem como eu trazer todos os resultados aqui para vocês, porque senão o vídeo ia ficar muito grande. Mas eu trouxe alguns, os mais importantes aqui, os campeonatos mais falados, e eu trago aqui os resultados para vocês. Tem o Mercadão da Bola, tem Leila Pereira sendo chamada de blogueirinha. É, meu irmão, essa resenha aí, essa discussão, Leila Pereira, a torcida do Palmeiras, mas a torcida do Palmeiras tem razão, pai. Tá vendendo o pessoal e não tá comprando ninguém. Notícias do mundo da bola tem aqui, por exemplo, Palmeiras já vendeu o Scarpa e o Danilo pro Nottingham Forest. O Jorge saiu, o Wesley saiu e agora mais um jogador está acertado. O jogador aí que atua pelas pontas, que veio do Pirâmides do Egito aí, Carlos Eduardo, custou uma baba pro Palmeiras em 2020, nunca mostrou a que veio, foi emprestado para o Atlético Paranaense, teve várias chances com o Felipão, nenhuma delas aproveitada, porque é ruim, pai, joga nada. Foi para o Red Bull Bragantino, não deu certo. E agora, segundo o Vene Casagrande, está tudo acertado com o Estoril da Praia num contrato de 3 anos e 6 meses. Novo jogador do Estoril da Praia. E ao que tudo indica, ele viaja já hoje para Portugal para assinatura do contrato e realização de exames médicos. É mais um jogador que vai embora. O Palmeiras ainda ficou com 25% dos direitos econômicos do cara para uma possível venda no futuro. Possível venda? Essa doença aí vai morrer por lá mesmo. Muito ruim, pai. Mais dinheiro entrando no cofre. E cadê os reforços? Tem que contratar, pai. Esse time que tá aí não bate o Flamengo. Não ganha Libertadores. Não ganha Brasileiro. Não ganha Copa do Brasil. Não vai ganhar nada, pai. Aí acha ruim que a torcida fica falando. Já tá de birra com a torcida. Já não vai mais patrocinar a Mancha Verde no desfile das escolas de samba de São Paulo. Quer dizer, tá aquele racha aí. Mas tem notícias aí saindo de que tá quase tudo acertado com o Matheus Henrique, o meu campista do Sassuolo. Mas é só conversa, até agora não tem nada. Tem que trazer reforço para reforçar o time, cara. Beleza? Mas na Copinha vai muito bem, obrigado. Está na final da Copa São Paulo de Futebol Juniores e vai enfrentar o América Mineiro, que bateu o Santos ontem lá dentro da Vila Belmiro. 3-0 para o time do América Mineiro. 3 gols de Luan Campos. O moleque deu show e não deu chances para a equipe do Santos. Santos é ruim tanto no profissional como na base, pai. É legal, atropela essas porcaria. Muito fraco. Claro que tem seus tesouros na equipe lá do futebol de junho. Mas juntando num todo, é um pacote é um time ruim, pronto. E o Luan Campos fez 2 no primeiro tempo, 1 no segundo e selou a vitória do América Mineiro, que na próxima quarta-feira pega o Palmeiras na final, o jogo lá no Allianz Parque. Acho que vai ser bicampeão do campeonato da Copa São Paulo de Futebol Junior, esse Palmeiras, hein, pai? Pelo Carioca, Resende 2, Boa Vista 1, Volta Redonda 3, Audax 2, Madureira 0, Fluminense 1, Fluminense 100% até agora na competição, hein, pai? Pelo Campeonato Paulista, São Bernardo 1, Santos na Bacia das Almas empatou. E olha que o gol foi contra, hein, pai? 1, Ferroviária 1, Santo André 2, Botafogo e Mirassol 1-1, São Paulo e Palmeiras 0-0. Um joguinho bem feinho de se assistir. Teve um lance polêmico aí do Arboleda com o Piquerez. Eu achei que o Arboleda pisou no pé do Piquerez, mas sou palmeirense de coração, mas não sou idiota. Não achei que foi pênalti não, pai. Leva mal, sinto muito. Se você é torcedor do Palmeiras chorão, não achei pênalti. E a notícia triste é, Nahuel Ferrarese, quando ganha status de titular na equipe do São Paulo, o cara rompeu o ligamento cruzado do joelho direito. Macho, o azar, o time quando tá numa draga,
É desse jeito, o cara rompeu o joelho, vai ficar de 6 a 8 meses parados. Como o contrato dele é por empréstimo até o final do ano, então não joga mais pela equipe do São Paulo. E foi um lance, cara, infortuito ali, Marro Dudu numa disputa de bola. Pô, irmão, força, guerreiro. Não desanima, pai, que já já você vai voltar aos gramados. O cara tava sendo titular agora, mas é difícil, pai, é difícil. Mas acontece, viu? Outra notícia do mundão da bola aí, que o Al Hilal, provável time que vai enfrentar o time do Flamengo aí na semifinal do Mundial, teve uma baixa ontem no jogo contra o Al Aba, lá dos Emirados Árabes, vencido por 2-1 pelo Al Hilal. Aos 20 do segundo tempo, o Michael saiu sentindo dores na panturrilha e estava chorando no banco de reserva, sentindo muitas dores. E é dúvida para a semifinal aí do Mundial de Clubes lá no Catar, hein, pai? Vixe, meu irmão. Se não der para jogar, vai ser ótimo para o Flamengo, porque o moleque tá jogando muita bola lá na banda das Arábias, hein, pai? Ê, tristeza, né, pai? Mas acontece, né? Vamos para... lá para a Europa, que o Arsenal na Inglaterra bateu o Manchester United por 3-2, um jogão de bola. Rashford abriu o placar, Nketiah empatou, depois Saka virou o jogo, aí Lisandro Martinez empatou o jogo para o Manchester United. Aos 44, Nketiah aproveitou um cruzamento e empurrou para o fundo das redes. 3-2 Arsenal. City com 3 gols do Haaland, 3 Wolverhampton 0, Leeds e Brentford 0-0. Não larga do osso o time do Arsenal, 45 pontos, seguido logo atrás pelo City, que tem 40. Pelo espanhol, Barça bateu o Getafe por 1-0, 44 pontos. O Atlético Bilbao perdeu para o Real Madrid por 2-0, o Real Madrid é o segundo colocado. A Juventus, lá no Campeonato Italiano, num jogo insano de 6 gols, empatou com a Atalanta em 3-3. A Roma bateu a Spezia por 2-0. A Juventus caiu para a 9ª colocação no campeonato. A Atalanta ficou em 5º e o Roma agora é o 3º colocado. A Internazionale entra em campo hoje para pegar o Empoli. E o alemão que voltou, e na liderança, Bayern de Munique 35, Frankfurt 30 e União de Berlim 30. Colônia bateu o Werder Bremen por 7-1. Dortmund bateu o Augsburgo por 4-3. E o Borussia Mönchengladbach perdeu em casa para o Bayer Leverkusen por 3-2. Galerinha, show, muitos campeonatos. O francês vai ter rodada ainda no meio da semana, mas temos a continuação da rodada do italiano hoje. Temos jogos pela Premier League também. Irmão, tá pegando fogo a Premier League, muito disputado. O Manchester City não larga do osso, 5 pontos atrás do Arsenal. E eu tô achando que o único clube até agora que pode tirar essa diferença de 3 pontos do Manchester, do City para o Arsenal, é o próprio City. Quando pegar o Arsenal, tanto na sua casa como na casa do Arsenal, aí vai ser aquele embate, hein, pai? Um embate de pegar fogo. E eu quero saber a sua opinião sobre tudo que a gente falou aqui, sobre a torcida tá xingando a Leila Pereira, picharam os muros do clube do Palmeiras, chamando ela de blogueira, com razão, pai. Esse time que tá aí, perdeu o Scarpa, perdeu o Danilo, o Wesley, mesmo que não é esses caras tudo, mas quando entrava aqui e acolá tinha um lampejo, mas já era identificado com o clube. Quer dizer, tem que chegar a gente, mano. Na mira tá o Michael do próprio Al Hilal, tá também o Claudinho, mas é só especulação. A torcida quer ver a contratação, pai, porque esse time tá aí, não vai não. O Hendrick, muita gente me critica, o Hendrick não tá pronto para ser titular do Palmeiras. Eu acho que o Hendrick só é titular do Palmeiras porque é muita pressão em cima do treinador, a imprensa faz pressão, os torcedores fazem pressão. O moleque não tá preparado para ser titular. No meio da garotada dá show, mas no meio do profissional, com aqueles cascudos dando bicudo no tornozelo, chegando mais duro, não tá pronto. O moleque não tá pronto. Vai ficar pronto? Vai, mas agora não tá pronto. E eu quero saber a sua opinião. Deixe sua opinião aqui nos comentários. Me siga para mais vídeos como esse na plataforma. Se você gosta de futebol, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e vamos que vamos ajudar o Madruguinha a chegar nos 1000 inscritos. Beleza? Fiquem todos com Deus e até a próxima.